Bom dia, Bruno. Bom dia a todos que assistem o programa. A ocorrência do dia 13, que foi no domingo da semana passada, retrata uma tentativa de assalto. Né? A guarnição que vinha da cavalaria em direção a Agamenon Magalhães, a vítima do assalto solicitou a intervenção da Polícia Militar, apontando para dois suspeitos que haviam realizado o assalto. Né? Inclusive, a vítima tinha sido agredida. Os suspeitos, quando viram a vítima conversando com a guarnição da cavalaria, empreenderam fuga e foram em direção às margens do rio, fica ali próximo à Fundação Joaquim Nabuco. Um dos suspeitos seria o jovem que foi encontrado morto no sábado, boiando no rio Capibaribe, o Lucas Elifaz? Perfeitamente. O corpo que foi encontrado no sábado, após diligências realizadas pela Polícia Civil, com o apoio do Corpo de Bombeiros, no sábado esse corpo foi encontrado, foi retirado do rio e foi constatado que se trata do corpo de Lucas. Né? Inclusive, em suas vestimentas estavam a identidade, estava o celular e estava um simulacro de arma de fogo, que é uma peça, um objeto que simula uma arma de fogo real e que o elemento realiza o assalto usando o simulacro, fazendo com que a vítima pense ser uma arma de fogo. Esse simulacro estava na região abdominal do corpo, presa em suas vestimentas e constatado que trata-se do corpo de Lucas. Né? Ele mergulhou no rio. Na intenção de fugir da ação da Polícia Militar. A Polícia Militar não teve contato, a guarnição não conseguiu alcançar os dois suspeitos, então não conseguiu ter contato físico, não teve abordagem, não teve busca pessoal. E um fato importante que a gente tem que dizer, não houve o disparo de arma de fogo realizado por parte da guarnição. Essas armas elas foram verificadas pela cavalaria, essas armas não foram usadas. Não há perfuração de arma de fogo no corpo encontrado. Nós temos aí cerca de 3 ou 4 testemunhas, incluindo a vítima do assalto, que é de menor, já veio à Polícia Civil prestando declarações, de que não houve a realização de disparos de arma de fogo, nem contra os suspeitos, nem em outra direção. Essa vítima do assalto, que inclusive teria ficado machucada. Perfeitamente. Essa vítima do assalto, que foi a pessoa que solicitou a intervenção da guarnição, ela já tinha sido agredida pelos suspeitos. Eles agrediram a vítima com os simulacros. Ele tem um machucado na face, também tem escoriações no braço, que são decorrentes da agressão realizada pelos suspeitos. A gente tem um vídeo que nós estamos mostrando para os telespectadores, e essa gravação mostra o que seria o último momento de vida do Lucas Elifaz, antes dele desaparecer. Nessa gravação, algumas pessoas falam para ele se afastar. Quem estaria pedindo para que ele fosse para a área da margem, para a área da vegetação? Os policiais tentaram evitar aquele afogamento? Bruno, eu também tive acesso ao vídeo. Realmente a gente não visualiza as pessoas que estão verbalizando. A gente escuta, né, a verbalização, a gente vê o Lucas já nas águas do rio, ali, demonstrando, dando algumas braçadas, né? A gente não sabe ali se ele tinha algum conhecimento de natação, né? Mas o fato é que ele foi encontrado depois morto, né? Mas a gente não pode garantir que aquela verbalização é entre a guarnição policial militar e o suspeito.